Vai, Marina. Kiki. Cadê? Vai. Vai aqui. Kiki. And they love me. I love you. E aí, bobitos? Hoje estou aqui com a minha irmãzinha. Nossa, irmã. Como assim, cara? Será que não? O tempo todo eu achei. Eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Passa embora. Mentira, gente. Isso é tão... Estamos trolando vocês, né, Marina? É tudo brincadeira. Será que não? Gente, o vídeo de hoje é o desafio panqueca com chocolate e Nutella. Isso mesmo. Aqui é uma panqueca e a gente dá na cara. Ai, ai. Por um momento, né, Marina? Cortado aqui do lado ainda. Será que eu tô com algum problema? Com certeza. A gente tem que falar uma coisa pra vocês. Eu não quero falar nada. Eu lembrei, é pra puxar o cabelo do Roberto. Momentinho. Tá, gente? Só um pouquinho, tá bom? Foi lindo. Eu e Marina, nós vamos para Orlando. Disney. Tá, nós vamos pra Disney Universal. E vai ter vídeos aqui no canal, tipo... Every day! É isso aí. Pra quem não entende, Marina já tá querendo falar inglês, porque ela se acha, né? A gente vai fazer altos vídeos. Deixa eu respirar. Tá, segura. Comeu chocolate? Não me ofereceu? Vadia! Tu não me ofereceu chocolate! Vou comer. Não, não é pra comer meu chocolate, não. Sai, sai, sai. Vamos focar no vídeo. Vídeo hoje é desafio mamãe e filhinha. Mas como assim, Bob? É simples, gente. Muito simples. Na verdade, não, né? Um pouco simples, né? Mas tudo bem. Tipo assim, eu vou vai ser... Vai cagar na fralda. É... Cagar na fralda. Agora! E quem vai ter que trocar minha fraldinha não. É a minha mamãe. E quem vai ser minha mamãe? A Marina. Gorda desse jeito, você é filhinha? Toma no... Depois do vídeo, 24 horas, aconteceram pequenos problemas. Mas estou resolvendo. Marina, a Roberta ficou uma semana só comendo cenoura. Porque engordou. Marina, filma pra mostrar as coisas. Que deu um negocinho de segurar a câmera. Tá tão pobre assim. Fica na tua. Eu comprei, gente, fralda, porque neném usa fralda, né? Isso, faz propaganda pra Big Fral. Ah, é porque tu usa todo dia, daí tu quis patrocínio dessa marca, na verdade, né? Engraçado, eu peguei lá no teu quarto, sabe? Não vi nada. Aí, mamadeira, gente, olha a rosinha. Pra que mamadeira? Pra que? É chupeta, porque neném, né, tem chupeta e tal. Talquinho de bebê. Ah, isso eu não vou botar em ti, não. Tu vai trocar minha fralda, querida. Todo mundo vai ver tua pepeca? Não, a gente põe nudes. É, bebedouro. Sabe que for? É, bebedouro. A gente põe nudes. Nudes é ficar peladinho. Não é por nudes. A gente põe censura. É, isso. É, não sabe falar, não sabe falar, não sabe falar, não sabe falar, não sabe falar. Lencinho pra limpar, pra deixar eu bem limpinha. Isso, e faz propaganda pra Granado. Então agora eu vou me transformar num bebê. Então se joga no chão, porque do nada tu vai virar um bebê. Um, dois, três e já. Que bosta. O que você está fazendo aí? No chão? Não, não, não. Que fedor! Vamos trocar essa fraldinha? Vamos! E agora não! Você não falava ontem e agora você está falando. Fala, mamãe. Chata! Toma, mamadeira, toma! Não! Meu Deus! Que brinquedinho! Com essa criança. Filhinha, acho que você tá com dor na barriga. Vamos fazer uma massagem na barriguinha. E agora, melhorou, criança? Responde, porra! Mano! Agora você tá com fominha? Hein, filhinha? Então vamos comer. Me dá a mãozinha. Esse é o meu chinelo. Fica na tua. Eu sou a sua filha. Eu vou te... Papinha do mês passado. A gente tá ficando sem dinheiro. Vamos ter que economizar. Eu não quero isso. Quero hambúrguer. Neném não come hambúrguer. Não quero. Tá uma delícia. Então, vamos comer. Aviãozinho. Não quero.
massa. Eu quero comer legumes. Come. E mastiga direito, devagar. Não. Linda! Amanhã você linda! Come um pouco por dia. Ai, sujou minha mão. Que nojo essa criança. Amo você, mãe. Vamos, come a frutinha. Então não vai mais ver desenho antes de dormir. Então não vai pra Disney. Ih, filhinha. Que fedor, filhinha. Eu fiz cocô. Então a gente vai ter que trocar sua fraldinha. Vamos lá. Deixa eu ver se fez cocô mesmo. Eu fiz, tá aqui, mãe. Não, meu, não bota a mão. Cocô na minha mão. Cocô na minha mão. Não bota. Não, não bota a mão na fraldinha. Eu vou comer. Não. Não bota a mão na fraldinha, eu já falei. Filhinha, não pode comer cocô. Cocô é bom. Nem botar a mão na fraldinha. Para. Não vai pra Disney. Não vai pra Disney. Fica com a mãozinha aqui paradinha. Eu vou limpar a sua fraldinha. Minha chupeta. Eu quero minha chupeta. Tá bom, ó. Para. Para com essas perninhas. Não vai pra Disney. Não vai passear amanhã. Para, filhinha. Ah, eu quero. Aqui, aqui é o brinquedo. Não, passa a mão, não. Mamãe, mamãe. Socorro. Vamos limpar isso, vamos limpar a mãozinha. Na... Mamãe, mamãe. Que mamãe, mamãe. Olha o cocôzão. Eu quero tomar banho. Já? Então vamos lá, filhinha. Agora a água já tá boa. Não. Mãe, você sujou todo o banheiro. E deu tapete. Sua porca. E deu tapete do banheiro que sumiu. Eu fiz cocô em cima. Agora vamos tirar o babadouro. Vai ter que tirar a chupeta. Tirar a chupeta. Não. Obedece. Agora vamos colocar a toquinha no cabelo. Eu quero a chupeta. Pra tomar banho não, senão vai ficar com o dente tortinho. Tá muito tempo com a chupeta. Tá bom, tá bom. Só hoje. Eu não quero tomar banho. Mas o seu amiguinho veio aqui fazer você tomar banho. Eu não gosto dele. Vem na cal, quer ver? Primeiro lavar o seu rostinho. Ai, me socorro. Vem na cal, olha o Bob. Vamos lá, o Bob vai lavar você. O Bob peidou. Ai, que banho gostoso. Eu tô sentindo tudo molhado. Vamos tirar o sabão do óleo. Arde. E... Agora vamos secar bem rapidinho. Agora a gente já lavou o rosto. Podemos ir colocar o pijaminha. Eu tô molhada. Ah, vamos se cobrir? Minha mãe não sabe cuidar de mim. Vamos se secar com essa toalhinha enrolando no neném. E agora vamos sair do chuveirinho. Não é assim que as pessoas fazem. Vamos se secar na caminha. Agora vamos lá. Eu quero ir no colo. Vai ficar meio difícil. Pronto, agora vamos se secar todinho. Vamos secar o bebê todinho. Ah! Calma, né? Machucou! Vamos demorar um pouco na parte do nariz. Não gostei dessa. E os dedinhos. Um, dois, três. Conta juntos. Três. Vamos lá, neném. Vamos colocar o roupinho. Tá com cheiro ruim. É porque a mamãe esqueceu de lavar. Não quero usar. Primeiro a cabecinha, depois um bracinho. Me abraça, mamãe. Tá bom. Que querida. Não vai.
fraldinha. Senta aí, assim, deitada. Vou pegar uma fraldinha. Agora, vamos levantar as perninhas. Peidou, nenenzinha. Que fedor, hein? Agora, vamos passar o talquinho, porque você se mija sempre de noite. Agora... Cara, tem que passar lencinho. Cadê o lencinho? A mamãe esqueceu. Mamãe não sabe limpar ninguém. É pra ter passado o lencinho antes do talquinho. Mamãe burra. Vamos lá, você me deixa louca e eu esqueço das coisas. Ai, ai. Nossa, já tá toda cagada e mijada de novo. É mentira, tá muito... Agora vamos colocar a fraldinha. Muito bem. Agora vamos fazer assim e colocar o elástico da fraldinha e esse também. Agora toma o brinquedinho. Eu quero mamar. Você não sabe usar fralda. Vamos ver se mamar tá bom. Tem que tomar. Uma delícia. Pode tomar, Nenê. Eu não quero. Você disse que queria. Mas agora eu lembrei que sai da tua teta. Não, eu comprei no mercado. Tu acha que eu ia sacrificar as minhas tetas? Isso, bem bonitinha. Segura com as duas mãos. Segura com as duas mãos pra não cair. Toma direitinho, filhinha. Toma direitinho. Agora eu vou contar uma historinha pra você dormir. Era uma vez, num bosque encantado, uma casinha bem pequena, e lá vivia uma, número um, uma princesa. Mas certo dia teve uma tempestade, uma chuva muito forte, que estragou e derrubou... Filhinha? Não quero mais. Tá bom. E a tua história tá horrível. Vamos mudar a história, então. Não quero. O que você quer fazer, então, filhinha, de dormir? Quero que você vá embora. Por quê? Porque eu quero chupeta. Mas você já chupou muita chupeta hoje. A gente tem que conversar. Você quer ser um bebê feio, dentuço, com os dentes tudo pra frente, feio? Então tem que chupar pouca chupeta por dia. Então vamos ver se foi o desafio, mamãe e filhinha. Escrevam nos comentários como a Marina se saiu cuidando de mim, sendo que a fralda ela não sabe colocar, gente. Foi sério. Muito grande. Ela não limpa o neném depois que o neném fez cocô. Tipo, eu tive que falar tudo, sabe, ó. E se vocês quiserem que a Marina seja a minha neném, ou seja, a mamãe dela, vocês curtam bastante esse vídeo e... E daí eu faço no meu canal. Daí eu vou fazer lá no canal da Marina. Um beijo na bunda, parabéns, isso vai e até o próximo vídeo. Não quero mamar agora. Toma mamazinho. Não quero, tu não sabe fazer mamar. Eu queria com melzinho e morninho. Nem tem mel em casa. Com Nescau. Não tem mel em casa.